Vem, Pangaré! Vem, Pangaré! Gente, terminaram? A gente terminou! Eu também terminei! Uou. Olha a minha Penélope! Nossa, você já nomeou o seu animalzinho? E você, Calvinho? O meu também, que se chama Barnabé! Barnabé? Sim. E Penélope? Novos membros da nossa família! E agora, Pangaré, tá feliz? Você tem uma irmãzinha e um irmãozinho! Oi, Pangaré! Oi, Pangaré, tá feliz! Olha, eles tão conversando! Oh, tá conversando, Pangaré? E deixa eu falar uma coisa muito importante. Vocês treinaram ele? Sim! Colocaram na máquina? Sim! Ficaram rápido? Deixa eu ver. Tá mega rápido mesmo! E o pulo? Uou, que isso! Penélope tá muito poderosa! Caraca, olha isso! Pangaré, os seus irmãozinhos são tão poderosos quanto você! Olha isso! Deixa eu dar o pulo. Papai! Oi! Olha o meu aqui! Peraí, deu errado! Papai, olha aqui, traduziu! Isso! Boa, agora só falta a Penélope subir também! Eita! Ô, Penélope, o que você tá fazendo? A Penélope é uma lady, ela não faz essas coisas. Ah, tá. Ela é educada, é? Tá, gente, olha só. Eu acabei pegando já a nossa escritura. E, Sarinha, eu sei que você queria ajudar a escolher a casa e também queria ver como que é e também queria ver o preço. Mas eu já comprei. Como assim? E o nome da nossa nova fazenda é Fazenda... Adivinha? Qual que é o nome? Vindo de você, aposto que é um nome bem ralé. Eu também aposto. Você foi revivida faz pouco dia, tá bom? Hã? Então eu que mando aqui, tá? Mas eu vou te falar uma coisa, você tem umas escolhas muito ruins, por isso que eu queria ir junto escolher. Olha, é a Fazenda Rebimboca! Oi, gente! Olha mas só. Mas pelo menos disse que ela é uma fazenda bonita e tem uma casa muito bonita. Tem, muito bonita. Bonita? Sim, eu falei igual você. É muito linda. E olha só, eu até vi uma foto lá que ela me mostrou, que é uma foto de 1245. Quase 800 anos atrás. Mais de 800 anos atrás. Mas olha não, só, mamãe. Ela disse que não mudou muita coisa, não. Tá? Oh, e não. Ela é gigantesca, a fazenda é muito grande. Ela me mostrou a foto e tem um campo verdinho e é muito bonita. Que bom, então tá bom. É uma foto antiga, que pena que eu não pude trazer porque é para o arquivo da cidade, tá bom? Então tá bom, então, vou confiar em você. Ah, sim. Sobrou muito dinheiro, eu vendi todos os nossos tesouros e deu mais de 3 milhões. Só que eu gastei mais de 2 milhões. Na fazenda, a gente precisa de uma fazenda muito grande pra gente construir aquelas máquinas. Entendeu? Bora? Bora! Ó, eu já coloquei todas as coisas aqui no carrinho. Peguei as coisas da nossa antiga casa também. E agora, quer dizer, um abrigo, né? Vem cá, Pangaré! Bora levar as coisas! Aí, opa! Vamos, gente! Bora. Estão prontos pra conhecer a nossa nova casa? Uhul. Olha só, a mulher disse que fica além do castelo, entendeu? Sim. Então, vamos passar pelo castelo. E lá na frente ela disse que vai ter algumas placas. É só a gente seguir ela que vai dar tudo certo, vai dar bom. Então, tá bom. Vocês me sigam porque eu sei o caminho. Tá bom. Então tá. Nossa, o Pangaré está mega ultra master rápido, gente. Olha isso. Uou, vai, Pangaré. Vai, nossa, Penélope. Ainda bem que parou de nevar, porque eu não aguentava mais neve e nossa, chuva. Nossa, eu também não aguentava mais. Mas agora as plantas estão um pouquinho escuras. Tô tudo negro aqui, olha, estão vendo? Sim, isso é muito estranho. É, bizarro. Olha o castelo, gente. Ai, posso falar uma coisa? O quê? Eu tô com um pouquinho de saudade do castelo. Eu também tô. Mas eu não conheço esse castelo. Você não conhece, Sarinha? Não. É um castelo muito legal e tem muitas coisas estranhas lá dentro e lugares secretos. Verdade. Eu queria conhecer um dia. É, talvez a gente possa conhecer, né? Porque o Carton Cat, eu acho que ele... Não sei se ele é amigo ou inimigo do Carton Dog. O que vocês acham que ele é? Eu acho que geralmente na vida real, os gatos e os cachorros são inimigos, né? É verdade. Então talvez o Carton Dog é do mal e o Carton Cat seja do bem. Mas geralmente o cachorrinho é do bem. E por que esse Carton Dog é do mal? Tá, gente, vamos passar. Uou! Precisamos encontrar aqui, ó. Kelvinho, a gente nunca foi por essa estrada, né? Sim.
verdade. Nossa, é verdade. A gente morou por um tempinho aqui e nunca fomos pra esse lado aqui. Eu nem sei o que tem pra cá, mas parece ser bem bonito. Olha só a neve derretendo. Sim. Tem gelo de um lado. Olha, tá derretendo toda a neve já, Kelvinho. Olha uma placa aqui. Deixa eu dar uma olhada. Cadê? Aqui, ó. Fazenda Rebimboca é pra lá. Viu? Eu sou um gênio. Einstein. Vamos, gente. Não! O que foi? Não! O que foi que vocês estão fazendo? Volta! Volta, Sarinha! Volta! É ele! Ele quem? Ai, caracas, Kelvinho, tá, você trouxe o seu armamento! Ai! Ele tá com uma espada! Você tá falando sério? Como assim? O braço dele cresceu! Gente, vocês trouxeram suas armas? Trouxeram suas coisas? Eu trouxe! Deixa eu pegar minha espada! Ai, caracas, deixa eu pegar minha maçã! Cadê? Cadê ele? Sumiu! Ah, gente, é melhor vocês ficarem preparados, porque... Sarinha, oi. Você não sabe, mas o Slenderman tem aparecido por esses lados. Ele já apareceu pro Kelvinho, já apareceu pra mim, e ele é bem sinistro e bizarro. Sim. E ele faz um barulho estranho. Ai, tô com medo agora, gente. Eu também. Ai, toma muito, muito cuidado. Ai, tá. Vem, me siga. Nossa, tem uma casa aqui, gente. Uma casa? Uma casa abandonada? Que isso? Calma aí, tem uma casa abandonada aqui. Calma aí, deixa eu colocar aqui. Olá, senhor de casa, senhora de casa, tem alguém aí? Gente, eu vou entrar, tá bom? Tá bom. Tome cuidado, eu tô com a minha armadura, sim. Ai, que isso? Menina! Que isso? Que isso? Pegando fogo! Oi, menina, o que tá acontecendo com você? Tudo bem? Você tava ali na casa? Você mora naquela... Ah! Meu Deus! Ai! Sumiu! Quem? Tá mentindo! Que isso? Não, sai! Que isso? Que isso? Mata! Ai, explodiu! Que isso? Surgiu umas coisas! Ai! Quebra! Que isso? Mata! Que nojo! Meu Deus! Ai, cara, tem mais! Que foi isso? O que era aquilo? Nossa, aquela menina virou uma coisa estranha. Parecia um fungo gigante. Mano. Será que ela saiu do The Last of Us? Vai. Meu Deus! Será que era a Ellie? Oh, não! Vírus. Meu Deus! Caraca, parecia um fungo gigante, né, Sarinha? Sim. Calma, o que tem nessa casa? Que sinistro. Sim. Papai, Nossa. Vamos deixar nosso cavalinho aqui um pouquinho pra gente Peraí. Ver. Peraí, gente. Cadê meu cavalo? Será que ela foi infectada? Nossa, tem carne, tá escrito matéria 4000, velho. Que isso? Que bizarro. Gente. Kelvinho, sai. Que tá foi? Bom. O meu cavalo. Ah, ô Penelo. Ah, você disse que era uma lady, né? Eu tô vendo ela pulando em cima da árvore. Alguém me ajuda. Eu só vim por aqui, Sarinha. Aí. Aê, pega, Kelvinho. Pronto, boa. Tá aqui. Penélope, não foi essa educação que eu te dei. É, cadê a Miss Lady? Ai, a Penélope é uma lady. Não tá aparecendo, não. Vou tá pulando que nem macaco. Não. Oh, tem outra placa. Ah, entrada interditada por nevasca, siga reto. Nossa, tá derretendo o gelo aqui. Deve ter dado avalanche aqui, gente. Sim, Olha só, tem muito gelo aqui. Deixa eu encostar. Ai, que frio. Tá frio, Kel? Tá frio. Eu tô batendo os dentes, ó. Vambora. Tá anoitecendo, gente. Vamos rápido. Ai, não quero ficar no meio dessa floresta densa de noite, porque é muito sinistro. Ó, fiquem olhando pra ver se não sai o meu carrinho de trás, tá bom? Porque tá ele bom. Pode desengatar. Tá Nossa, parece que faz muito tempo que alguém... Alguém já passou por aqui ou não passa mais por aqui. Nossa, que lugar bonito. Olha, sem saída? Peraí, pra cá é sem saída? Ah não, é pra cá, né? Ah, verdade. Ah tá, tem que ir pra cá, ó. Tem uma seta. Tem uma ponte, gente! Eita, tem um barraquinho aqui, ó. Olá, senhor, tudo bem? O senhor? Tá vendendo alguma coisa aí? Gente, passe rápido, tá anoitecendo. Não quero ficar aqui de noite, não. Ai, tô ficando presa. Ai, saiu. Ah, desengaixou. Ai, tá ficando muito escuro. Ai, caramba. Gente, tem tá mais escuro, placa aqui, por onde medo. É? Muito sete além. Como assim? Deus. Pra lá é muito sete além. Que coisa é essa? Fazenda... Ah, é pra cá. Fazenda Rebimboca. E não tem nada, só mato. Gente, pra lá é só mato, tá? A placa tá avisando a gente. Nossa, pra que escrever isso, gente? Isso não é estranho. Sim. O que você acha da gente conferir depois? É. Verdade, né? Peraí. Será que a pessoa tá tentando despistar a gente?
Ai, parece... Não, não é, não pode ser. Essa fazenda que eu... Não, não é essa fazenda, tenho certeza. Porque a fazenda que eu vi é de 800 anos atrás, aquela fotinha, é totalmente diferente. Não é aqui, deixa eu ver. Não, deixa eu ver o que tá escrito aqui. É... Montanhas, selvas, cavernas, sinistro. Pra lá, tá. E pra cá é o quê? É... Rebimboca, fazenda logo ali. Seja mais ou menos bem-vindo. Oxi. Como assim? E tá escrito só mato de novo. Eu acho que tem alguém fazendo piada com a nossa cara. É, tem. Eu também acho, porque esse daqui com certeza não é nossa casa. Não é nossa. É a nossa casa. Quê? Nossa, gente. O que aconteceu? Só tem 800 anos que ninguém mora aqui. Que isso? Tô... Eita! Que isso? Ai! Cuidado, que eu venho! O que tá acontecendo? Que isso? Que eu venho! Ai, socorro! Mata ele! Que eu venho! Cuidado! Toma! Ui, sai. Toma! Me ajuda! Cuidado! Ajuda. Toma! Sai! Caraca! Nossa! Vem, Sarinha! Nossa, o que aconteceu aqui, gente? Tá, peguem os cavalos. Ai, caraca, eu preciso desativar meu poder. Vem pra cá, Pangaré. Vem, Pangaré. Ai, aqui é a nossa casa, gente, mas eu estou com medo, porque tá muito estranho isso. Sim. Fica aqui, você. Roubaram minha maçã. Sua maçã? Sim, eu tô sem maçã, do nada. Você não tem maçã dourada? Eu não tenho, mas eu tinha 5 antes e agora sumiu do nada. Eu sou Me dá um laço aí. Não tenho mais, eu só tenho um que alguém deixou jogado no chão. Obrigado. Achou? Achei. Ah, ok, então. Deixa o cavalinho aqui. É, deixa o cavalinho aqui. Bem... E vamos dar uma olhada nessa casa que ela tá parecendo estranha, gente. Sim. Tá parecendo muito estranha. Deixa eu desativar aqui o meu poder. Ai, eu acho melhor ativar o poder, né? Sim. Ah, não! O que tem aqui, gente? Aquilo? O que é isso? Que barulho! Gente, tem alguma coisa muito sinistra ali dentro. É uma vaca infectada. Ah, não. Não acredito que o fungo veio pra cá. Cuidado, gente. Ai, cuidado. Ai, que isso? Ai, meu Deus. Ai, mata. Roubaram minha espada. Com a maçã. Roubaram sua espada, Kelvin? Sumiu minha espada. Não acredito. Essas coisas estão pegando os nossos itens. Tem que tomar cuidado. Gente, para. Que barulho é esse? Eu não tô escutando nada. Ai, tem mais um andar aqui. Muito sinistro. Ai, tô escutando. Ai. Que é isso? Ai, meu Deus. Que é isso? Cuidado. Ai, vou morrer. Desce. Desce, Sarinha. Ai, vem pra cá. Corre. Corre. Ai, socorro. Meu Deus, o que aconteceu? Ativa o poder. Eu fiquei totalmente tonto. Ataquei ele. Calma, gente. Afasta. Sai, afasta. Ai, eu fiquei muito... Nossa, gente, o que tá acontecendo? Nossa. Cuidado, que eu venho. Gente, tem uma coisa muito estranha. O que foi? Ah, morreu. Morreu. Nossa, explodiu ali, gente. Ai, a coisa tá vindo. Ele vai sair pra fora. Eu tô sem vida. Ele vai sair pra fora, gente. Ai, preciso voar. Gente, eu vou voar. Eu vou subir aqui pra ver o que tá acontecendo. O que tá acontecendo? Meu Deus, a coisa tá lá dentro. Eu caí. Ai, caracas. É uma coisa gigantesca. O que é aquilo? Parece um parasita. Parece o fungo do mal. E agora o que a gente vai fazer? Ele tá destruindo toda a nossa casa. Nossa, e agora vamos ficar sem casa. Pera aí, gente, vocês têm maçã? Eu tenho. Eu não tenho mais maçã. Toma, eu tenho uma aqui. Só tem uma? Eu tenho três. Ah, ai, tá. Boa. Cadê você? Estão escutando isso? Oi. Joga. Tô. Obrigado. Eu preciso de um também. Você quer uma? Quero. Dá uma maçã pro Kelvinho. Gente, vamos comer maçã. Não temos mais maçã, hein? Ai! Ai, caracas! Ai, preciso ativar pra comer. Ai, isso! Sai! Vai, me pega! Ajuda. Pega! Pega, Kelvin! Ai! Credo, que nojo! Gente, aproveitem, come a maçã. Rápido, vamos lá matar aquela coisa. Vamos tentar, pelo menos. Qualquer coisa, vocês saem correndo. Ui. Ué, sumiu? Não, tá ali! Ai, mata a vaca infectada. Aqui! Cadê vocês? Que isso? Que coisa bizarra! Eita! Matou! Ai! Cuidado! Tá puxando! Isso! Que isso? Ajuda! Tá explodindo tudo! Mata! Gente, a gente não tô conseguindo acertar! Ai! Ativa vou morrer! O poder. Cuidado! Ai! Morreu! Morreu? Gente, que é isso? Que é um rabo? Meu Deus! Não! Mata! Mata! Tá vivo ainda!
Caraca, o fungo do The Last of Us veio pro nosso mundo. Que meu isso? Deus. Que bizarro essas coisas. Gente, que isso? Você tem picareta? Será que isso é ovo? Tenho. Ai, quebrem essas coisas. Quebra o parece ovo. Ovo. Quebrem, rápido. Vai nascer mais. Será que tem mais lá em cima, gente? Sobe, sobe, sobe. Vamos ver. Ai, caraca. Tô escutando um barulho estranho. E agora? Não tem mais nada aqui. Ai, tem mais um ovo. Quebrei. Gente, gente, verifiquem. Vê se não tem ovo em algum lugar. Achei, achei aqui, pai. Rápido. Tirei aqui? Todos os ovos, pode eclodir novamente. Vai, quebra. Aqui não tem mais nada, acabou. Parece que aqui também tá limpo. Tá, calma, gente. Eu vou usar meu poder, vou olhar no telhado. Tá bom. Oi, será que tem alguma coisa aqui ainda? Tem, pai. Não, parece que não, tá tranquilo. Tá bom. Ok, tá tudo tranquilo. Tá. E agora? Ai, caraca. Oi? O que que... Como é que essa casa é... O quê? Que Sarinha, essa casa é uma ótima casa. Que olha só. Que como que é uma ótima casa? Que casa é essa? Eu não sei, eu só comprei a casa. Eu nem sabia que tinha aqui. Que isso? Pílula azul? Que é isso? Tô vocês pegaram isso? Com você. Eu também tenho uma tome pílula azul. Tome a pílula azul e você acordará em sua cama sem saber. O quê? Como assim? Eu não tenho. Tome a pílula vermelha e perca o que está prendendo você. Como assim? Perca o que está me prendendo? Que sinistro. Assim? Eu acho que não vou muito tomar isso aqui, sinistro. Não. Né? Tá, será que tem... Tem mais pílulas aqui, gente! Nossa! Uma cabeça de... Gente, olha isso. É uma cabeça de android. Olha aí, pode pegar. Mostra pro Kelvinho. Nossa, Kelvinho, olha isso! Que é isso? Que... Nossa, emissor de campo de força! Gente, o que tinha escondido nessa casa? Que bizarro! Nossa, tem mais coisas aqui. Nossa, Romulano. Que é isso? Que é Romulano? Sei lá, cristal. Pega nossa, tudo. Scanner de matéria. Gente, um scanner. Que tem? Tá escrito que é alguma coisa desconhecida. Não dá pra conectar. Que bizarro. Nossa. Gente, será que tinha androides morando aqui? Mano, será que essas coisas vieram de outro planeta? Vocês acharam mais alguma coisa aí diferente? Não. Caraca, a nossa casa é estranha. Quer dizer, isso aqui era uma casa. Ai. E agora a gente vai ter que construir uma casa aqui, gente. Mas olha só. Ainda bem que a gente tem dinheiro. Sim, gente. Mas a nossa casa, ela é gigantesca. Né? Sim, e muito tá... bonito esse lugar. Olha isso. É, tá cheio de teia, né? Esse que é o problema. Sim, tá cheio de teia, mas tudo que tem cerca aqui em volta... É a nossa casa. Uhul. Nossa casa é gigantesca. Percebi. Uhul. Pelo menos é gigante, né? Muito gigante. Calma, deixa eu voltar pra cá. Eu acho que nós vamos ter que voltar pra cidade pra comprar muito material pra gente fazer uma nova casa. Sim, eu sou muito verdade. Bom construtor, gente. Pode confiar. O que foi? Como é bom comprador de casas? Exatamente. Muito melhor. Então e vocês, eu vou ensinar vocês a construir uma casa muito bonita, tá bom? Ah, tá bom, peraí. Espera só um pouquinho, tá? Kelvinho, vem aqui comigo. Aqui. Tá. O que foi? Não. Eu acho melhor a gente não deixar ele fazer isso. Verdade. Ele vai estragar tudo. Eu tô ouvindo o que vocês estão falando. O quê? O que vocês estão falando que eu vou estragar tudo? Não, a gente tá falando que você vai fazer bonito. Fica aí, hein? Vamos tá ficar, bom. Vem cá. Não, gente. Vamos deixar ele fazer nada. Sim. Calma. Ai, tô preso, gente. Tô preso. Eita. Quebra. Tá, soltei. Aí. Oh, ele tava fingindo. Gente, mas não, eu quero que vocês fiquem muito felizes. Sabe por quê? Por quê? Porque eu pensei em tudo. Está tudo aqui na minha cuca. Olha só. Oh, a gente pode descansar um pouquinho. Porque olha só. Tem a cama verde no meio. E também tem a cama rosa. E também tem a cama azul. Ah. Oh, por que tu quebrou? Nada não, peraí. Oxi. Oxi. Só pode dormir à noite. Boa noite.